disse, cara? O que você tá fazendo com o aspirador aqui na grama? Você falou que era pra limpar a grama, que a gente tá indo pra Calgary. Não, mas era só pra tirar umas folhas mesmo, porque eu preciso desse aspirador pra poder embalar minhas roupas. Embalar roupa com aspirador? É. E o aspirador a gente vai usar com isso aqui, com essas sacolas. A gente comprou a sacola na Amazon. Eu vou até colocar o preço aqui na tela pra vocês terem uma ideia. O que, que você tem aqui? Você pega essa sacola, você coloca a roupa dentro e daí você, com o aspirador, você tira o ar dela. Você pode utilizar essa bombinha. Mas a gente utiliza o aspirador porque é muito mais rápido. Então você consegue transformar uma pilha de roupa assim, você consegue deixar dessa forma. Tudo que a gente pode colocar dentro dessa sacola, a gente tá colocando. Inclusive até colchão. A gente tem uma sacola grande de colchão que aspirou pra poder enrolar o colchão e o colchão fica bem pequeno. Vai, Felipe. Puxa. Puxa o ar. A gente precisa tirar o ar da sacola. Tira o ar. Muito difícil, papai. Deixa eu tentar. Eu vou mostrar pra você como que faz isso aqui. É assim, ó. Você falou que era pra tirar o ar pra compactar as roupas. Ah, coloca o aspirador aqui? E essa mudança pra Calgary também inclui a preparação pro frio de Calgary. Itens recentes que a gente comprou pra levar, porque agora a gente tá entrando na primavera. E é a melhor época pra você comprar roupa de inverno. Essa jaqueta aqui, essa jaqueta espelhada dentro, ela ajuda a manter a temperatura, né? E essa parte de fora brilhante, ela absorve o calor. Então, essas jaquetas, elas são preparadas pra aguentar até menos 20, menos 30. Eu vou mostrar da minha esposa aqui, que é bem legal. Essa jaqueta chegou essa semana. A da minha esposa, em torno de $400. Mas é uma jaqueta grande, né? A mesma tecnologia que você pode pesquisar até. Omni. A minha esposa, ela tem uma amiga que mora em Winnipeg, que é um dos lugares mais frios no Canadá. Ela mandou uma mensagem pra ela em Winnipeg, falou assim, qual que você recomenda? Ela falou assim, compra a da Columbia Omni-Tech, Omni-Heat, que é a melhor delas. Então o que a gente fez? A gente comprou. Então vamos testar em Calgary essas jaquetas. Outra coisa que acabou de chegar, nem ia entrar nesse vídeo e acabou de chegar, é essa bota aqui também da Columbia. Né? Eu já tenho uma bota de inverno já, mas essa chegou aqui pra coleção. Outra coisa que a gente vai trazer para a Alberta, a gente nunca utilizou aqui, que é o spray de urso. Aqui, na verdade, aqui onde eu moro, nessa região, tem mais urso do que para onde a gente está mudando, mas é sempre bom trazer. E também algo interessante que a gente vai trazer, a buzina contra o urso. Se você vê um urso, você está na trilha, você pode utilizar essa buzina aqui para ver se eles dão uma corrida. E funciona mesmo. Vamos fazer um teste agora, vou mostrar para vocês.